Oi, meninas, tudo bem? Oi, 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 eu aqui outra vez. Nossa, já tem 20 pessoas. Tudo jóia, meninas, tudo bem com vocês? Tô compartilhando aqui enquanto o pessoal chega. Calma aí. Como que tá tudo aí? A como vocês estão? Rosa Framilho, Rosa Porto, Lourdes Rodrigues, Márcia Puzzi, acho que é isso. Meninas, peço para vocês irem compartilhando, quem puder, claro, né? Saudade dos seis, Rosana Zanardo, Patrícia Fuxida, Rosa Porto, por que não falou que ia entrar essa hora? Ah, porque eu não falei? Porque eu quis fazer surpresa. Tô assim, rebelde que tô mesmo, Rosa. É. Entendeu? Eu estou entrando no horário da minha amiga Adriana Rosa, quer dizer, acho que não, né? A Adri já passou, né? É. A Adri disse que não ia fazer live hoje. Aí eu falei, então vou fazer nesse horário. Mas acho que o da Adri é 3 horas ou é 2 horas, não sei. Jancira Carvalho. Rosa Faria, nem convida mais. Eu convidei. Quem tá na minha linha de transmissão, tá tudo convidado lá no WhatsApp, gente. Quem tá na minha linha de transmissão é só ver lá que eu chamei todo mundo. E eu não tô pondo, como que fala? Não tô pondo. Não tô assim colocando anúncio que vou fazer, porque eu também não tenho horário mais, gente. É assim, hora que der eu vou entrar, tá? É isso assim. Samira. Maria Aparecida, Pereira, Dailma. Meninas, a imagem tá boa aí ou como é que tá? Porque eu não consigo saber. Me fala aí se a imagem tá boa. Parece que tá meio tremida, né? Sol Costa, minha amiga, minha linda, minha Flomena, tudo bem, amiga? Kelly Brito, Marta Vilela, boa tarde, tudo bem com você? Tudo ótimo. Andréia Luz, oi, Déia. Ione Patrícia, oi, Noni, tudo bem? Cláudia Montemor, boa tarde, boa tarde. Tânia Morgado, minha amiguinha, boa tarde. Nazaré Costa. Tá boa a imagem aí, meninas? Me fala aí. Priscila Viana, Isabel Lima. Ah, tá ótimo. Então, seu cabelo tá bonito. Tá bonito meu cabelo, Kelly? Você achou? Tá parecendo Arapuca, né? Agora eu tenho cabelo de Arapuca, gente. Olha só os brincos novos que eu ganhei de semente da minha amiga Neide Viana, ó. Brinco novo. Sônia Regina Mazzi, boa noite. Pelo jeito vai ser mais uma caixa que eu vou me inspirar. Por favor, se inspire, que eu amo quando você se inspira nas minhas caixas. Shirley Lousada, boa noite. Rosicléia, boa noite. Madalena, boa noite. Aline de Fátima, tá ótima. Fala pra mim, senão eu fico triste, tava com saudade. Beijo pra mãe, beijo. Lu Moreira. Jussara de Magalhães, boa tarde. Magda Dias, boa tarde. Mariana Célia, boa tarde. Marina, né? Marina. É isso aí, meninas. Quem puder ir compartilhando, a gente agradece, tá? Wanda Fritoli. Márcia Cecília,
Obrigada, Rosa. Obrigada, lindona. Lindas são vocês. Rita Anzi, boa noite. Boa tarde, guria. Gente, tô na mania do boa noite, tô dando boa noite. Cleonice, Pedrina Ribeiro. Beijo, Pedrina. Fica com Deus, lindona. Kelly Brito. Helena Moreira, Maria. Cristina Coll. Boa tarde, boa tarde. Eu tenho que falar boa tarde umas 10 vezes. Leonor. Dailma, boa tarde, Dailma, boa tarde, viu? Gostou dos meus brincos, Pedrina? Olha. Ganhei da minha aluna, a Lady Viana. Ela me mandou de lá de Brasília, ó. Ela também amei. Gleice Maria. Márcia Jaqueline. Bom, meninas, vamos lá, né? Vamos trabalhar. Vamos trabalhar, porque eu vou deixar aqui para mim vendo. Se a imagem ficar ruim, eu desligo ali, tá? Então vamos lá. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Eu tenho que falar mil vezes boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Diz que a gente tem que falar a palavra várias vezes, assim, repetida, pra gente decorar, gente. Então, meninas, vamos lá. Hoje nós vamos fazer uma caixinha, assim, básica. Mônica Rezende, boa tarde. Imagem tá distante? Eu vou dar um zoomzinho então. Tá bom assim, gente? Tá melhor? Com esse zoom aí? Esmeralda, boa tarde. Andréa Elias, Vera Ferreira. Meninas, se eu não falar com todo mundo, vocês não reparam, tá? Que é porque não dá mesmo pra gente falar, tá? Então agora vamos trabalhar, vamos mão na massa, né? Eu dei uma adiantada na minha peça, ó. Vamos fazer essa bombezinha aqui hoje, tá? E eu tinha aqui, gente, duas plaquinhas que calhava certinho aqui. Só que as duas plaquinhas foram. Elas estão com craquelê, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Essa daqui acho que dá, né? Eu tinha feito a técnica de craquelê lá nas aulas online, e aí essas plaquinhas ficaram aqui, porque eu fiz na plaquinha, né? Então eu aproveitei e tô usando elas pra fazer aqui, tá? Eu vou fazer aqui a parte de baixo primeiro da caixa, e depois eu vou pra parte de cima, que é a tampa. Olha, aqui eu colei a plaquinha, minha plaquinha que já estava com craquelê, tá? Mas é aquele kit craquelê do kit craquelê, tá? Mas vocês podem fazer qualquer coisa, qualquer textura aqui nessa na plaquinha, ou pôr lisa mesmo, enfim, tá? O que vocês quiserem. Aí aqui em volta, eu vou fazer aqui embaixo para vocês verem o que foi que eu fiz, tá? Primeiro, eu pintei com tinta PVA, tá? Branca. Tinta látex PVA mesmo. Depois eu pintei, passei esmalte sintético, por isso que ele fica brilhando assim, ó. A base de água, que vocês sabem que eu uso muito, né? Pra ela ficar toda branquinha assim, tá? Foi o que eu fiz. Aí depois eu vim e passei o dourado em cima do craquelado aqui e aqui. Aí eu fiz só assim, ó. Peguei meu pincelzinho, pituar mesmo. Peguei a minha pasta metálica, pode ser qualquer marca que vocês tiverem aí. E aí, minha paleta maravilhosa, né? Estão com inveja, não? Ó, eu pego aqui a minha pasta e vim só fazendo isso, ó. Só pra dar um aspecto metalizado aqui, de dourado.
Eu não vou pôr aqui, porque aqui eu vou pôr guardanapo, então. Foi isso que eu fiz aqui, tá? Aí eu pego um paninho limpinho e venho, ó, dando uma lustrada. Olha que brilho que fica, gente. Ó. Fica super legal. Então, é isso que eu fiz aqui já nessa parte aqui da frente, tá? E aí, como a plaquinha tá craquelada, o que que acontece? A pasta entra nos cracos, né? E fica mais bonita ainda. Não sei se tá dando pra vocês verem aí. Mas ficou tudo craqueladinho. Então, foi isso que eu fiz aqui nessa parte da frente da minha caixa. Agora, aqui, eu vou aplicar guardanapo aqui, aqui e aqui, tá? Eu vou lá pro final pra ver se vocês estão falando alguma coisa de imagem. Eu tô preocupada com a imagem por causa que a Juliana também tá usando a internet. Mas deixa eu ver aqui, porque por aqui eu consigo ver se a imagem tá boa. A imagem tá tremida, né, gente? Ou não? Eu tô soltinha hoje, Rosa Porto. Eu não tô, não. Hoje eu tô trabalhadeira, menina. Hoje eu tô trabalhando. Eu tô trabalhada no Jiraya hoje, gente. Por isso que eu não tô muito assim. Tem que trabalhar, menina. Dar comida aos meninos. Né? Meninas, me fala aí se a imagem tá boa pra vocês. Hoje eu tô ovelhinha? Você acha que eu estou ovelhinha hoje? É eu que tô ovelhinha? Só o Costa. Você acha que eu tô parecendo uma ovelhinha? Imagina, menina, não tô não. Ai, gente, só vocês mesmo. Hoje eu tô tão assim, menina, tão assim, sei lá, sabe? A imagem é o tão bom pra mim. Pra mim está boa a imagem. Oi, nem tá gata, hein? Oi, você acha que eu tô gata, nem? A minha irmã tá aí, gente. Minha outra irmã, que é a família tudo gata mesmo, tá? Então isso é natural, isso é normal. A gente é assim mesmo, linda. O tempo todo. O tempo todo a gente é linda. Só que não. Tu acha, nem, que eu tô bonita? Ó, eu ganhei da minha amiga, Neide Viana, esse brinco. E essa coisinha na cabeça aqui, que eu achei que combinar com o meu brinco, eu roubei lá na chácara de alguém que esqueceu lá, né? Não sei quem foi. Tu não sabe também não, né, nem? Tua não era, né? Porque vai que era da minha irmã, né, gente? Ela já vai dizer. E essa tiara aí na cabeça é minha. Olha, gente, eu achei lá, ó. Achei e passei a mão. Gente, achei bonito no meu cabelo. Falei, mãe, de quem é essa tiarinha aqui, esse negocinho aqui, bonitinho, parecendo de hippie? Mãe disse, não sei, não. Alguém esqueceu aí, mulher. Falei, pois então já era. É meu. Ó, menina, estou tirando os dois. Falei, achei, oh, esqueceu o que quis. Passei a mão, combinou direitinho com meu brinco de semente. Maria Barcelos, boa noite. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Tá ótimo aí, Filomena? Então tá bom, Filomena. Aqui também tá bom. Aqui tá tudo bem. Aqui tá tudo bem, Filomena. Olha, menina, estou passando a minha cola gel. Cola gel aqui na minha peça, ó. Pra poder colar o meu guardanapo, tá? Cola com a cola que vocês quiserem aí. Cola branca, cola
Cola gel, qualquer cola, minha gente. Qualquer cola que cola guardanapo, viu? Eu gosto da cola gel. Por quê? Porque eu gosto. Só porque eu gosto, gente. Mas quando não existia cola gel, a gente colava com cola branca. Então dá pra colar com cola branca assim, viu? Ah, bestajada. Hoje eu tô mesmo, hoje eu tô feliz. Quer dizer, todo dia eu tô feliz, né, gente? Eu só tenho motivo pra ser feliz. Só tenho motivo pra agradecer a Deus por tudo. Oxe. Olha, meninas, eu vou pôr esse guardanapo aqui. Que esse guardanapo tá é lindo de doer. Vou colocar aqui, ó. Todo bonitinho aqui. Vou pegar aqui o meu plastiquinho. Vou sobrepor e vou fazer isso aqui, ó. Quem quiser esses guardanapos lindos, maravilhosos, que eu vou começar a usar daqui pra frente, eu tenho, visto? R$ 2 que eu tô vendendo. Pra pagar o leite dos meninos. Aquela menina que eu tenho, vocês conhecem aquela menina que eu tenho? Conhece, gente? Juliana? Aquela menina bebe um leite que vocês não têm noção. Ave Maria, o colgaço de leite com aquela menina. Não tá nem escrito no gibi. Por que que tu tá virada no samurai, Rosa Polo? Não fique não, mãe. Fique não. Isso não faz bem pro coração, não. Obrigado, Aninha. Aninha K. Corbelli. Beijos da Nildinha pra você, Aninha. A Aninha, ela despede da gente assim. Beijo da Aninha. Aí eu falo beijo da Nildinha. Copiei a Aninha. Agora eu tiro, ó. Com a minha lixa de pé. Filomeno, tu tá me chamando de fofinha, é? Ô, Filomeno, não faz isso não, Filomeno. Tu me chama de fofinha, isso pra mim é uma morte. Pode deixar, viu, Filomeno? Tá contado meu dia de fofinha. Conta aí nos dedos aí, conta. Já que no dia tu vai ver, eu quero ver tu me chamar de fofinha. Quero ver tu me chamar de fofinha, disse? Eu vou estar assim, ó, magra que nem uma tripa de vira-pau. É, deixa. Deixa, Filomena, tu vai ver. Vou papar o grande que vai ficar aquela fila de gente pra saber o que foi que eu fiz. Ah, rapaz. E eu quero só dizer, eu não fiz nada não, foi dieta de boca. Parei de comer. Vou falar desse jeito. Eu não vou mentir. Enira Pinto, boa noite. Tá linda, adorei os brincos e tiara. Você gostou, né, neném? Vê se tu não rouba quando tu vier aqui, viu? Gente, vou contar uma coisa pra vocês, tá? Vocês não sabem, minha irmã tá aí na live? Acho que ela deu uma saidinha, por isso que eu vou contar. Ela chama Núbia, Núbia Carvalho. É de outra família, não é de Araújo, não. Tá, Araújo é só eu. Rouba meus brincos, gente. Ela rouba meus brincos lindo, maravilhoso que eu ganho. Aí depois ela posta no Facebook assim, se exibindo, tirando selfies. Quando eu olho, olha o meu brincão pendurado. Gente, eu tenho vontade de matar ela quando eu vejo isso. Mas tudo bem, né? Minha irmã, sou obrigada a aguentar. Vê se tu não rouba esses, viu? Foi Neito que me deu. Vê se tu não rouba. Eu já sei o que eu vou fazer, gente. Quando ela vir aqui em casa, eu vou esconder. Eu vou colocar debaixo da cama. Oh, não posso falar, né? Não, ela descobre. Vou enfiar em algum canto para ela não achar. Que é desaforo.
Olha, minha gente, que papelzinho lindo esse. Papel não, guardanapo. Guardanapo. Eu tenho esse e várias outras estampas lindas de doer. R$ 2. Quem quiser, é só chamar eu aí no zap. Mimos da Silva. É maravilhoso esse guardanapo, né, Mimos? Thelma Rodrigues, Nazaré Costa, Tânia Maria, Tamaria, beijo para todas, Madilanes, beijo, Maria José dos Santos, beijo para todas, tá? Beijos e mais beijos e mais beijos. Olha, meninas, que cor mais linda. Olhem, agora eu vou pro outro lado. Oi, meninas, eu vou falar uma coisa pra vocês. Minha irmã não é cria de gente, não. Minha irmã, gente, eu acho que ela esquece que roubou aqui o meu brinco, né? E fica se exibindo lá na rede social, fazendo selfies. Porque vocês sabem, né? Mulher separada, gente, viúva, adora ficar fazendo umas selfies, né? Ó. É só tirando foto e botando no Facebook. Se bem que não é só a separada e as viúvas, não. Tem um monte de casada aí também fazendo a mesma coisa, viu? É, tem um monte aí. Nós, pelo menos, tem motivo pra fazer, né? Agora, e as casadas, hein? Menina, menina. As meninas, menina. Gente, eu tô falando dessas fotos exibidas, tá? Que de vez em quando eu tiro umas fotos exibidas. Vocês já viram que eu tiro umas fotos exibidas? Tipo assim, fazendo carão. Ó a boca. Ai, gente. Ó a boca, gente. Sexual. Aí um dia uma amiga minha foi e falou assim: mulher, mas por que que tu fica fazendo essa boca? Eu falei: a boca é minha. Faz do jeito que eu quero. Agora tu vai ficar corrigindo da minha boca do jeito que eu faço. Mas, mulher, tu tá com a boca torta. Eu falo, a boca até torta não tô. É sensualidade, ó. Isso não é tortura, não, menina. É sensualidade. Tu não entende o assunto, criatura. Minha amiga dizendo que tu tava com a boca torta, gente. Falei, mas, menina, eu ganhei tanto elogio com essa foto e tu tá dizendo que eu tenho a boca torta? Tem boca torta aqui, não, fia. Falei, eu tô sensualizando, tu não tá vendo? Aí ela, mas mulher, tá estranha essa sensualização tua. Eu falei, tá estranha teu nariz. Vou contar pra vocês, as meninas. Vou contar pra vocês que minha irmã fez. Eu contei pras meninas lá no grupo Arte e Terapia. Gisele Carla, boa noite. Cláudia Gomes, boa noite. Boa noite, nada. Boa tarde. Isilda Rocha, boa noite. Marli Rodrigues, Fran Ribeiro, boa tarde. Cristina Ferreira, Valéria Coronato. Meninas, vou contar pra você que minha irmã fez, minha gente. Contei para as meninas lá. As meninas do grupo Arte Terapia, tem alguém aí? Fala presente. Tem alguém? Fala presente. Elas não sabem que eu tô fazendo live. Quer dizer, elas, algumas eu mandei, né? Não é todo mundo que viu, né? Algumas trabalham, né? Mas quem tiver aí, fala presente. Meninas, minha irmã, a Núbia, essa que tá aí, sabe? Minha irmã, ela não tem muito cabelo na sobrancelha, sabe? Os cabelinhos dela é pouco. Aí ela falou, vou fazer aquela sobrancelha. Chegou aqui em casa toda prosenta. Vou fazer aquela sobrancelha definitiva, né? Eu falei, nem, tu não faz isso, né? As experiências que eu tenho visto as mulheres fazendo ainda é boa, não. Ah, tu tá com inveja, mulher. Eu vou fazer sim. Eu falei, não faz não, mulher. Ah, não, que tu não, depois tu vai arrepender. Aí ela, não, vou fazer sim, vou fazer e vou passar aqui na volta pra tu ver como é que eu vou ficar linda. Eu falei, vá, diabo. Aí foi-se, minha irmã, gente.
Fiquei aqui rezando, né? Rezando para Nossa Senhora de tudo quanto é santo, para poder ajudar que a pessoa que fosse fazer esse negócio na cara dela, né? Na sobrancelha dela, caprichasse, né? Minha gente, quando foi lá para metade do dia, minha irmã aponta na porta. Quando minha irmã apontou na porta, minha gente, eu tomei um susto tão grande. Tomei um susto tão grande, gente, que eu falei, vala minha Nossa Senhora. O que aconteceu aí, gente? Não tá aparecendo aqui pra mim mais? A live tá aí, gente? Vocês estão aí? Tá todo mundo aí? Eu não caio não, né? Vou cair. Peraí, minha gente. Tô vendo que tem alguma coisa errada aqui. Ah, não, não caiu não, né? Tá ótimo aí, né? Caiu não. Aí, minha gente, eu continuar contando para vocês. Nossa, 204 pessoas! Beijo para vocês, meninas. Muito obrigada. Aí, gente, minha irmã me vai lá fazer essa tal dessa sobrancelha definitiva, né? Que passa um trem na cara da pessoa, nos olhos, na sobrancelha da pessoa, que se a pessoa não souber passar, né, gente, fica parecendo uma taturana, sabe? Não é assim que nem a minha tá bonita assim, não. Vocês estão pensando que aqui é artificial? Nada, minha filha. Já nasci com essa sobrancelha linda assim. Nada, isso aqui não tem nada de definitivo, de henna, de nada daqui, não, minha filha. Aqui não tem isso, não. Aqui é tudo original. Aí, minha gente, minha irmã aponta lá na porta, minha gente, mas eu tirei um grito tão grande. Eu disse, mãe, tem uma barata na tua testa, diacho. Mas parecia que minha irmã tava com duas baratonas pregadas aqui, minha gente. Falei, mulher. Ela disse assim, vou passar lá na casa de mãe, tu tá com inveja. Falei, mulher, tô com inveja de tu não, mulher. Ela disse, tu tá com inveja sim, tu tá com inveja que minha sobrancelha ficou. Gente, mas parecia a coisa mais feia do mundo, minha gente. E minha irmã achando aquilo a coisa mais linda. Eu falei, ô, filha, não vá lá no carro de manhã, não. Que os netos dela tá tudinho lá e tu vai assombrar os meninos. Tu vai assombrar o menino doido com essa cara tua aí. A minha irmã tá daqui, gente. Foi pra lá. Até hoje, minha sobrinhazinha menor é traumatizada. Minha sobrinhazinha menor é traumatizada. Não pode ver ela. Que assusta. Foi... A tia da barata, a tia da barata. Porque minha irmã, teimando comigo, foi lá. Quase matou minha sobrinha do coração. A minha sobrinha, quando viu ela, saiu correndo pra cima de minha mãe. Tinha duas baratas na testa da tia. Até hoje ela pensa que minha irmã tem barata, porque até hoje não saiu ainda direito aquela barata que ela tem pregada na testa, né? E não é mentira, não. É verdade. Tu diz que é verdade, né? Tu diz que é verdade, que é verdade. Adriana Falcão. Minha irmã se achando a coisa mais linda, minha gente. Eu tive que dizer a verdade pra ela. Até hoje ela acha que eu tava com inveja dela. Não é não, né? Fala aí se não foi verdade isso aí. Ai, minha gente. Minha irmã é uma graça. Aí minha irmã fala assim, Nene, tu viu minha foto, como é que tô bonita? Que foto, minha foto do Facebook, quando eu vou lá ver, gente. É brinco meu. É roupa minha. Falei, mas peraí, né? Onde tu comprou aquela roupa parecida com a minha? Ela começa a rir, eu já sei que é a minha, né? Eu peguei emprestado. Eu falei, mas quando a gente pega emprestado, a gente avisa. Não, tu não tava aqui, eu peguei. Eu falei, mas mulher, não faz essas coisas, não. Qualquer hora eu mando te prender. Tu quer coxinha? A Sol tá fazendo coxinha, né? Tá vendendo coxinha agora? Solange Costa tá vendendo coxinha? Não leva a vender caixa? Eu fiquei vendendo coxinha.
Porra, minha gente, aconteceu isso aqui na minha casa. Roberta Ganzaroli. Tua irmã da Ellie Ganzaroli, é, menina? Irmã da Ellie. Tu não é bonita que nem ela, não. Acho que se tu for, não passa perto de mim, não. Por favor. Olha, minha gente, pensa que coisa mais linda do mundo, esse guardanapo. Olha. Ave Maria, que lindeza. Esse guardanapo é lindo demais, dá conta. Ana Pedrosa, boa tarde. Nira, boa tarde, Nira. Nira Martins. Nazaré Costa. Mariusa Cândida, boa tarde, Mariusa. Maria José, Maria Jerusa. Tem umas que ficam estranhas. Mas não é, Maria. Mulher, oi. Não faz umas coisas dessas na cara de vocês, não. Sabe o que vocês fazem, minha gente? Faz o que eu faço. Faz o que eu faço. A minha é natural. É tudo natural, ó. Vocês verem que coisa mais linda que a minha sobrancelha. Aprendi com minha filha. Vocês querem saber como é que faz essa sobrancelha bonita aqui? Sem precisar passar aquela barata na testa? Se vocês quiserem, eu faço um curso pra vocês ensinando. Mando minha filha maquiadora, né? Se quiser, eu faço uma aulinha, um precinho bom, precinho camarada, pra vocês aprenderem a fazer essa sobrancelhona linda assim, ó. Pode ficar bonito assim, ó. Ó. Igual a minha. Viu? Ou se vocês quiserem, se vocês falar que eu falo pra Juliana fazer um curso pra vocês. Especialmente pra vocês. Meninas, que vocês vão ficar arrasadora. Olha pra vocês verem que sobrancelha linda que eu tenho. Ou então. Mãe fez uma parte e eu completei a outra. Márcia Barbosa, essa geração que faz essa sobrancelha vão olhar lá na frente e dizer o que foi que eu fiz. Bem assim mesmo, menina. Bem desse jeito. Vai dizer que bosta foi essa que eu fiz na minha cara. Eu não faço isso não, gente. Não faço isso não, mas eu tenho um segredo pra minha ficar bonita assim. Se vocês quiserem, eu conto, mas é só no curso. Ou mando minha filha contar pra vocês. Mas é no curso. É porque a minha fica bonitona. Agora, da minha irmã, minha gente. Da minha irmã, se vocês saíam correndo, vocês corriam sem olhar pra trás. Mas nunca vi, né, Márcia? Né, Adriana? Irmã dessa medida. Minha irmã é assim, gente. Ainda ela chega aqui, eu falo assim pra ela, ô neninha, dá uma ajudinha aqui, filha. Ela vai lá, pega a melhor calça que eu tenho, minha gente, e veste. Aí me dá uma ajudinha, sabe? Falei, mas mulher, tu tá usando minha calça nova pra limpar a casa, pra me ajudar aqui na casa, né? Ela, ah, é nova? Coisa velha dessa? Falei, velha, velha é teu passado, filha da mãe. Minhas calças novinhas, gente. Ela pega e usa. Minha irmã não é cria de gente, não. Minha irmã é caso perdido. Caso perdido. Fala, mas irmã não faz uma coisa dessa, não, mulher. Eu tenho que ficar só gastando com roupa, porque tu usa tudo em minhas roupas pra fazer faxina, pra limpar a casa. Eu não posso chamar ela pra vir aqui, que ela já quer pegar uma calça nova minha pra usar. Quando eu vou ver, as calças tá tudo cheio de cândida. Falo, mas minha irmã, eu paguei uma fortuna nessa calça, irmã. E tu faz uma coisa dessa. Ela disse, tu paga uma fortuna na coisa feia dessa. Porque assim, tudo meu é feio, sabe? As dela que é bonita. As dela é uma belezura. Pô, olha, gente, eu tô cortando aqui uma mulherzinha, uma daminha. Tá vendo? Porque eu vou colocar essa moldurinha aqui de anjo, ó. Gente, olha a minha moldurinha, que cor mais linda, olha. Tá vendo? Que bonitinha. Tem uma joinha aqui, ó. Tá? As minhas igual as de todo mundo, algumas, outras não, tá? Mas o que define as minhas são as joinhas que eu coloco. É.
Quando vocês veem uma joinha, você fala, ah, essa aqui foi a Nilda que fez. Visse? Aí eu vou colocar assim, em cima aqui. Pois, as meninas. Até hoje eu tenho dó de minha irmã, que ela ainda tá com essa. Não, agora tá saindo mais, né? Eu fiquei sabendo, me contaram, né? Não foi ela que me contou, não. Mas eu fiquei sabendo por boca dos fidela. Dos fidela que ela é, tá passando cândida. Todo dia ela passa um pouco de cândida pra sair. Foi pra daqui a pouco tua cara já saiu o couro todinho. Tanto passar cândida. Bernadette de Oliveira, Lourdes Paz, boa tarde. Wanda Rangel, boa tarde. Olinda Rosa, boa tarde, Olinda, tudo bem? Olha, tô colando com cola gel, tá? Aí eu disse pra vocês, pode colar com a cola que vocês quiserem, pode, mas qual que você prefere, Nilda? Cola gel. Cola guardanapo, eu prefiro cola gel. Costa, você deu para vender coxinha na minha live agora. Eu comprei coxinha da Silvana Santos. Silvana Santos tá vendendo coxinha, as mulheres tá deixando fazer artesanato, gente, para poder fazer coxinha agora. Mas, gente, tem gente me ligando. Eu não tô podendo atender, não, minha filha. Tô trabalhando, você não tá vendo? Ah, gente. Renata Lucatelli, boa tarde. Andresa Geraldine. Ou sou demais mesmo, eu sou mesmo. Nem me diz que eu sou demais. Mira Martins. Oxe, Nira, eu não tô não. Tudo que eu tô dizendo aqui é mais puro da verdade. Minha irmã é desse jeito, gente. Minha irmãzinha. A Núbia Carvalho é desse jeito que eu tô dizendo pra vocês. Fátima Malé. Malé. Fátima Malé. Parecendo com Malé. Malé. Acertei, né, Fá? Fátima Malé, tudo bem, Fá? Silvana Santos, faço os dois. Tu faz o quê, Silvana? Tu agora deu pra isso, é, menina? Tudo agora deu pra ficar vendendo coxinha, risole. Gente, as mulheres não param mesmo, né? As mesmas, manda umas pra mim. Manda umas pra mim bem gostosas que eu divulgo pra tu aqui na live. Mas é na faixa. Que eu tô assim agora. Ó, meninas, eu vou colocar esse cordãozinho aqui em volta. Visse? Colocar esse cordãozinho aqui em volta, ó. Esse cordãozinho aqui vocês vão encontrar lá na Miarubi. E Arubi, tá? Quer saber como é que vocês chegam lá na Yarubi? Entra na loja virtual, é www.ateliêyarubi.com. Vocês têm .com? É, mas vocês me chamam qualquer coisa, tá? Eu vou deixar o contato deles depois aí na descrição da live, tá? Eles atendem pelo WhatsApp também, gente. Mas como eu esqueci de pegar o telefoninho, eu não lembro. Até o final eu faço pra vocês. Vou pegar minha colinha. Tereza Araújo. É minha parente, Tereza? Você, minha filha? Você é parente minha? Será que nós somos parente? Eu acho que nós somos parente, viu? Então, vamos lá. Vani S. Patachou. Patachou. Eu vou colar com cola com esse negocinho aqui. Por quê? Por quê? Porque
Se eu virar o negócio aqui, minha gente, vira uma desgranha isso daqui. Então, eu passo sempre essa colinha assim, ó. Que esse povo que fizeram cola deveria ter feito um biquinho mais assim, né? Que a gente não despeja e cai tudinho. Eu também tenho vontade de fazer, mas tenho medo de. Oi, Ivane, você não faz não, minha filha, não faz não. Não faz não, que você já é bonita do jeitinho que você tá, viu? Não faz não, que se você, ou você tiver neto, ou você vai perder o carinho de seu neto, ou você vai perder a amizade do seu neto, da criançada tudinha. Porque, minha filha, a minha irmã Núbia Carvalho, até hoje, ela não tem mais aquele carinho da sobrinhaiada, não. Porque o sobrinho tudo tem medo dela. Por causa dessa sobrancelha horrorosa que ela fez. Essas baratas que ela pregou na testa, viu? É. Então você não faz isso não, viu, Vânia? Você não faz não, minha filha. Faz não. Porque se você tiver neto, você vai ver seu neto correr de você. Nunca mais vai querer saber. Quando vê você, vai dizer: mãe, tô com medo da avó, mãe. A avó tá com a barata na testa. A avó tá com duas taturas numa. Então, minha filha, não faz isso não. Faz isso não, viu? A Maria Filomena, você agora deu pra isso, é? Ah, você comprou coxinha e pão de cebola. Tô fazendo. Agorinha. Pra você, ó. Sem graça. Ainda bem que ela mora longe de mim. Né? Ainda bem. Ela mora longe de mim, porque eu estou entrando na fase de novo corpo. E logo, logo, eu vou ser uma mulher elegante. Daquela mulherzona, assim, sabe? Que sobe em cima do salto de alto. Porque eu vou ficar magra, mais magra, mais magra de doer. Vocês vão pensar até que eu tô passando fome, mas não é não, viu? É, é um regime que eu vou fazer, um regime, uma dietona que eu vou fazer. Vou ficar tão linda, que nem os espelhos vai me aguentar. Então, olhar no espelho vai dizer, pá! Quebrou. De tão linda que eu vou ficar, gente. Vocês não sabem de nada. Franceli. A Silvana Santos cozinha muito bem. Silvana, você não quer vir aqui na minha casa, não? Por enquanto, tá? Só aproveita, só. Aproveita, você vem logo aqui, que depois você não vai poder mais cozinhar pra mim. Pelo menos pra mim, você não vai poder mais cozinhar, porque eu não vou poder comer. Eu tô com meus tempos de comida contado. Vem aqui, menina, fazer um negócio bom pra mim, velho. Minha despedida de comida. Porque a minha amiga, minha amigona, minha amiga Noni. A Noni tá aí, gente? Noni disse que não é pra mim fazer aquilo, não. Porque a gente é feliz comendo. Só se for tu, viu, Noni, que é feliz comendo. Porque eu, minha filha, eu como, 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 como mesmo. Mas depois me dá uma infelicidade tão grande quando eu vou botar uma roupa. Me dá uma infelicidade tão grande quanto a vontade de vomitar tudo na comida que eu comi. Feliz mesmo eu vou ficar o dia que eu ver minhas caixas tudinho caindo. Computar elas caem tudinho. Aí sim eu vou ser feliz. Ivanilza Alencar. Chegou atrasada, meu bem. Claudinha Trovão. Andresa Geraldino, já falei, professora, essa moldura. Poderosa essa moldura. Essa moldura é lindinha mesmo. Vou mostrar ela direitinho pra vocês quando eu for colar. Já tem ela no meu catálogo, tá? De resinas. Quer dizer, não sei se a Juliana já colocou no catálogo, tá, gente? Mas se não colocou, vai colocar.
A mãe de um aluno meu fez um lugar chique e ficou horrível. Preto grosso e em volta ficou meio avermelhado. Perguntei a ela, ela disse que com o tempo vermelho iria sair. E nunca saiu, né? Nunca saiu, né, Mimos? Toda vez que tu vê ela com aquele vermelhão na cara, né? Aí aquele vermelho, minha gente, não vai nem ficando vermelho, mas vai ficar meio rosado, meio pink, meio cor de vinho. É assim que vai ficando, viu? Faz isso não, menina. Faz isso não na cara de vocês, não, gente. Tem amor a cara de vocês, viu? Faz isso não. Fala com minha filha Juliana que ela ensina vocês a pintar assim, ó. Igual a mim, ó. Cor linda, ó. Cor linda. Olha, minha gente, que cor mais linda que tá ficando essa caixa. Tá não? Vera Lucy, Andréia Viviane, Fátima Diniz. Essa moldura é chicuda mesmo, é chicuda, tu tá certa, viu? Tu tá certinha, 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 viu, Enira? Meninas. Agora, eu vou passar uma mão de verniz aqui no meu guardanapo. É, subir. Fátima Malê. Eu tô chique, gente. Tô até sabendo falar o nome da Fátima direito, ó. Leise. Passou. Onde eu moro? Eu moro em São Paulo, Guarulhos. Nildinha, saudade também, Andéia. Meu marido quer saber se você também faz pão caseiro, aquele caipira. Só não para de ficar falando de comida na minha live, corra fia. Ficar falando de comida na minha live, sabe quando eu não tô podendo comer? Tu sabe que eu tô de dieta? Ó, gente, eu vou passar verniz aqui. Uma mão de verniz no meu guardanapo. Tá? Fica só falando de comida, minha gente. Nossa Senhora. É que eu tenho um bolo ali da Juliana pra comer. Vou comer tudinho. A Juliana fica bem assim, gente. Vou guardar o bolo debaixo da cama. Tu já viu isso, cor de véia? Vou guardar o meu bolo debaixo da cama, que você tá comendo tudo. Não foi feito pra comer, não. Foi feito pra guardar. Mas olha. Samira Pertuba. Tudo bem, dona Pertuba? Bernadette de Lourdes. Ou passou. Não vi o que a Bernadette escreveu. Tá passando muito rápido. Clara Regina, boa noite. Já é noite, gente. Ainda é tarde, viu? Boa tarde. Tá clarinho. É, menina, essas colas que não tem o bico fininho pra gente despejar é ruim demais. Eu gosto de cola que me dá condição de trabalhar sem ter que estragar meu trabalho. Fabricante precisa rever as embalagens, né? Mas eu já sei o que é, gente. Eu vou contar pra vocês. Deixa já a boca aberta que é pra gente virar. Quando virar, cair logo a metade. Mas tu tem que comprar outro, né? É isso. Isso é estratégia. Ô, oh, você acha que eu sou linda assim, Vanilza? Oxe, marmulé, tu vai ver linda depois, bicha. Tu vai ver linda como é que eu vou ficar depois. Vou ficar tão linda, tão linda, tão linda que ó, nem eu vou me aguentar de tanta lindeza que eu vou ficar. Tão linda que eu vou ficar, você vai ver. Vou ficar tão linda que eu vou virar garota propaganda. É. De guardanapo. De artesanato, viu?
Silvana Santos mora. Gente, que essa Silvana Santos faz? Ela é fazedeira de comida, ela é cozinheira ou ela é artesã, hein? Silvana Santos, o que você faz, minha filha? A Silvana Santos deve ser daquelas culinaristas que cozinha. E todo mundo que come a comida dela quer. Não é que nem eu, não, que o pessoal vem aqui e sai correndo, nunca mais volta pra comer. Gente, eu falo pra minha filha, filha, a casa não tinha que ter cozinha, não. Pra que cozinha dentro de casa, minha gente? É tanto trabalho dentro de uma cozinha. Gosto não. Silvana Santos, você vai vir aqui cozinhar pra mim, vai? Eba! Eita, vem mesmo, Silvana. Despedida da comida. Nunca mais se come na vida. A Noni disse que nunca mais eu vou comer. A picanha nem pensar, meu filho. Não usando picanha nunca mais. Tereza Cristina. Acho chique esse nome, gente. Tereza Cristina. Parece aquela mulher da novela, né? Aquela má que empurra as pessoas da escada. Kelly Schultz. Boa tarde, Kelinha. Seja bem-vinda. Renata Piovista. Oi, Renata. Renata, tá, Renata? Vamos deixar o Pio pra lá. Ah, então tá. Despedida de comida, né, Solange? Amiga Santos aí. Vem fazer uma comidinha pra mim. Leda Bonina. Ah, é pra você rir, querida. Não é pra você chorar, não. Não chora, não. Chora de jeito nenhum, coleguinha. Bora rir. A vida foi feita pra rir, não foi feita pra chorar. Sandra Silva, minha amiga, minha besta friend, está aí, eu não tinha visto. Ai, gente, os comentários estão passando rápido demais. Rita Rita, tá? Elza Barros, boa noite, boa tarde. Cissa Maria, Carla Ome... Carla, tá? Carlinha. Porque se eu for falar Omete, eu vou falar Omelete. Aff, só coça agora, só fala de comida, minha gente. E eu sem saber do que se trata direito. Santos vai ter que vir aqui fazer comida pra mim. Agora, minha gente, eu vou pegar aqui a minha cera betume da Judéia. Não mostro mais marca de só ninguém, que eu não sou obrigada, tá? Não tô me dando nada, não vou fazer marcar nada, não vou falar nada também, tá bom? Só vou falar do meu parceiro Yaru, que tem algumas tintas da... Ele tem tinta da Trucolos. Vou falar da Trucolos. Betume da Judéia em cera. Sou obrigada, sou obrigada. Só falo da Trucolos, que é minha parceira. Kelly Rodrigues, boa noite, boa tarde. Margarida Costa, live da Nilda, segunda. Só hoje. Nada disso, menina. Vou ficar na segunda agora, que eu tô assim, rebelde. Eu fico mesmo, vou ficando. Ah, só vou esperar agora a live da Adriana Rosa, minha amiga Adri. Adri tá aí, gente? Adriana Rosa, e aí já vou entrar toda segunda, tá? É, tô avisando. Eu sou assim. Olha, meninas, agora eu vou fazer um sombreado aqui em volta.
Sério, gente? Dá vontade de comer? Ai, gente. Silvana Santos, para de falar de comida, minha. Olha, eu tô pegando a cera em pasta e estou sombreando aqui, ó, o meu papel, o meu guardanapo, com o meu pincel Pitoá, tá? Olha, gente, que sombreado lindo que fica. Elza Barros, boa noite, boa tarde, obrigada, querida. A Samira perturba, está perturbada das ideias. Por que, Samira, você está perturbada das ideias, minha? Se perturbe não, homem. Pra que perturbar, minha filha? Bora viver, bora ser feliz. Quem mandou sua mãe pôr esse nome no centro de perturba aí, ó? Agora você. Você tá perturbando aí, perturbada. Ah, Samira perturba. Mentira, Samira é boazinha. Gente, para falar a verdade, toda artesã é perturbada. Artesã é perturbada. É. Todo artista é perturbado. Verdade é essa. Daniane, boa tarde. Márcia César, boa tarde. Cláudia Anderson, boa tarde. Rosa Maria, que marca é este verniz? Este verniz que eu estou usando, gente, é de uma marca caseira, de uma marca de material de construção. É. Mas tu pode usar verniz acrílico, verniz à base de água, tá? Esse que eu tô usando é esse aqui, ó. Deixa eu ver onde é que tá. Não tá aqui a lata, tá lá em cima. Mas é um verniz de material de construção. É da Metal Latex, tá? Mas pode usar verniz normal, desses verniz artesanato, de artesanato mesmo, é verniz acrílico, tá? Esse que eu tô usando aqui é o brilhante. Eu passei o verniz primeiro para passar a sombra, para não ter problema no meu guardanapo, tá? Então, sempre que vocês for sombrear guardanapo, vocês faz isso. Enverniza, dá uma mão e sombreia. Luzia Molina, boa tarde. Tâmpara Campos. Nossa, eu nunca vi a Tânia na minha live. Vou fazer live só à tarde agora. Pronto. Tudo bem, Tânia? Gente, eu não reclamo de nada das pessoas não entrarem na minha live, porque eu também não entro. Mas não é porque eu sou chata, porque diz que não tenho tempo, tá, minha gente? Não consigo. Aí fala assim, ah, mas você pode botar o celular. Não, eu não trabalho assim. Agora com as resinhas eu trabalho andando, sabe? E corro ali, e boto pra secar, e desmolda, e tira do molde, e aí acerta o molde, e faz molde, e coloca ali, e pega ali e vai encaixando o pedido das clientes pra elas não me cortar o pescoço, né? Porque algumas querem cortar meu pescoço às vezes. Gente, não faz isso não. Olha só a coisa linda que é o meu pescoço. Então, é por isso que eu não consigo. É, assistir live trabalhando assim, porque eu trabalho assim, correndo, andando. Tá? Quando eu tô sentada, que nem se eu estiver sentada, aí às vezes eu ponho algumas, quando vocês veem eu em algumas lives. Gente, a imagem tá ruim, né? A imagem tá ruim aí? Se tiver ruim, vocês veem. Ali na minha, no meu celular aqui tá aparecendo ruim. Então, por isso que eu não assisto, tá? Mas quando eu tô assim, meio à toa, eu dou uma fuçadinha, eu dou uma olhadinha. E aí eu vejo que tem uns trabalhos lindos aí.
E o dia é furacão mesmo, gente. Eu vivo assim. Está ruim, né? Juliana, está ligada alguma coisa aí da internet? Ah, gente, então vou ter que desligar meu celular, tá? Que pena, não vou poder ver mais o que vocês estão falando. É, desliguei, tá? É porque quando fica dois celulares ligados, gente, o que que acontece? Então, eu desliguei aqui o meu para ver se melhora aí, tá? Vocês me falam. Eu continuo no sombreado aqui até vocês me dizerem que tá bom. Minha linda imagem ruim não pode, né, Sandrinha? De jeito nenhum. Vou esperar agora. Tá travada. Tremida. Imagem tá tremida. Imagem ruim. Imagem volta. Como conseguir seu catálogo? Chama pelo WhatsApp, tá? Catálogo de joias no WhatsApp, tá, gente? É 011-969-13-7436. Quem puder colocar meu telefone aí, melhorou, né? Tá ruim ainda, Cássia? Vai melhorar, gente, vai melhorar. Pronto, tá vendo aí? Tá melhorando. É só desligar um celular que melhora. Meninas, quem quer o meu catálogo de resina ou ver os guardanapos, tá? É só me chamar no WhatsApp, tá bom? Solange Costa, para de falar de comida, de bolo da Santos aí. E coloca meu telefone para menina, ande. Faz alguma coisa, minha filha, faz. Minha filha, faz alguma coisa pra mãe, por favor. Para de falar de comida, que eu já tô me dando fome, já tô me dando vontade de sair daqui e comer. Patrícia, amiga, Pati, tá? Eu não vou falar esse nome, não vou. Marta Vilela, aí eu falo, ó. Esse daqui é cera betume, tá? Não é betume, betume, betume. É cera betume. Isso, meninas. É só me chamar no WhatsApp que eu passo o catálogo pra vocês, tá bom? E agora, esta semana, tem lançamento das minhas joias, tá? Tem medalhão novo. Tem medalhão novo. Eu vou mostrar aqui na live pra vocês. Hoje. Alguns, porque não dá pra mostrar todos. Porque vai entrar no catálogo mais de 20 modelos novos. Ahaha! Ahaha! É isso mesmo, garotada. Olha, gente, como fica lindo sombreado. Olha. Né? Obrigada, Solange Costa, minha querida. É, provavelmente eu fico nesse horário mesmo, tá, gente? Porque, assim, pra mim tá muito difícil fazer live à noite, tá? Porque o que que acontece? Eu trabalho o dia todo em pé, gente. Corre pra lá, corre pra cá, corre pra lá, corre pra cá, corre pra lá, corre pra cá. Daquele jeito que eu falei mesmo pra vocês, é toda verdade, viu? E aí, quando chega de noite, eu tô fazendo live assim. Ninguém aguenta, né? Me ver desse jeito. Eu não tenho ainda o catálogo dos guardanapos, porque a Juliana tá montando, tá, Zilma? Mas você me chama no WhatsApp que eu lhe passo as estampas que eu tenho, tá? Eita! A imagem tá boa aí, meninos? Ou é só pra Esmeralda que ainda está ruim? Esmeralda! Então, gente, agora, ó. Vocês
Vocês viram, né? Já fiz tudo isso aqui. Agora eu vou usar aqui as flores da minha parceira, Rose Franco. Olha, gente, que flores maravilhosas. Olha essas rosas. Nilda Araújo. Tinha que ser linda, né? Nilda Araújo tinha que ser linda, né, querida? Hello? Quer ver a Solange Costa da Brito aí? Olha só essa, gente. Que coisa fofa. Érica Peixoto, né? Bonitinha também. Bonitinha. Viu, Érica? Bonitinha. Mas eu gosto mais da Nilda Araújo, tá? É. Tem Sol Costa, gente. Tem um monte, tá? Mas eu só tô com a Nilda Araújo e a Érica Peixoto aqui. São minhas preferidas. Sol Costa também é minha preferida. De flor. Mas não tenho ela aqui. Olha, que lindeza, meninas. Essas auxiliares. Lindas demais, né? E aí eu vou fazer um composezinho aqui. Vou fazer um composezinho aqui na minha peça. Juliana, olha esse barulho aí, filha. Vem aqui ensinar para as meninas como é que você faz sobrancelha bonita. Que você não ensinou para sua tia. Olha, gente, eu vou pôr essas florezinhas aqui. Que eu quero fazer dar um charme aqui na minha peça. Sandra Mara, verdade. Sombreado é vida. Sombreado é tudo. Vou mandar. A Ju ainda não colocou as peças novas no catálogo, tá, gente? Mas ela vai colocar, eu vou estar mandando pra vocês. Mas tem peças lindíssimas. Menina, deixa eu mostrar pra vocês, tá? É, amanhã a gente inicia o quarto módulo do grupo Arte Terapia. Olha o encerramento do nosso módulo terceiro de ontem, ó. Olha só, tem esse medalhão novo. Olha. Então, eu fiz essa peça lá na aula, tá? Isso aqui é a técnica Mognum. Olha, gente. Tem essa peça nova de resina, essas cantoneirinhas. Os botõezinhos, olha, tá? Tem todas essas peças no novo, na nova coleção. E essa peça aqui tá lá no nosso grupo de arte terapia, tá? Os puxador que eu coloquei da Yarubi, ó, que lindo. Olha essa dobradiça, meninas, lá da Yarubi também. Maravilhosa, né? Então, tá? Quem quiser fazer a aula do nosso grupo arte terapia, é só falar, tá? Ainda tá R$50 por 8 aulas, tá? Cada módulo R$50 ainda. Aproveitem, porque logo essa mamata vai acabar. Tá bom, gente? Clara Regina, boa tarde, Clarinha. Que pena, vou perder a minha companheira de domingo à noite. Quem é sua companheira? Eu? Ah, amiga, a noite tá osso, viu? A noite tá osso pra poder trabalhar. Então, meninas, eu vou colar aqui as minhas florzinhas, tá? Meninas, a Rose Franco, ela está com uma promoção de flores branca, tá? Então, assim, tem uma infinidade de flores brancas que a Rose Franco tá fazendo e tá com promoção. Então, aproveite, gente, porque tem cada flor linda. De doer de linda. Então, vocês já corram aí, já chama a Rose. Não sei se ela tá na live, porque eu não avisei também que ia fazer. Eu só avisei em cima da hora pra todo mundo. Mas se ela não tiver, vocês chamem a Rose Franco, tá? Que ela tá com promoção de flores branca, tá? Flores branca.
E assim, as flores brancas vocês podem colorir elas, fazer a cor que vocês quiserem. Então, é bem interessante vocês estarem adquirindo as flores brancas. Saiu aqui a bolinha. Olha, que graça, gente, que fica com essas flores. Fica um encanto, né? Um encanto de lindo. Então, meninas, corram já aí, já chama a Rose, já faz. Não, não chama agora não, tá? Não sai da live pra chamar agora não. Terminar a live, vocês vão lá e chamar ela. Viu? Já pode ir mandando mensagem. Ai, linda, mas a mais linda é a Sol Costa. Ela sempre acha que a dela é mais bonita, sabe, gente? Ô, Filomena, eu já falei pra tu, Filomena, que a minha é mais bonita. Tu tem que entender isso, Filomena. O que é isso de tu, Filomena? Olha, meninas, então uma das peças que vai estar no catálogo da nova coleção é essa. Mas essa peça não fui eu quem criei. Existem as peças joias da Nilda Araújo, que foi a Nilda que criou. E existem as peças que a Nilda copiou, mas ela acrescentou algo. Esse é o diferencial das minhas peças, tá, minha gente? Não é que as minhas peças são as top das galáxias, não. É que tem um diferencial para você diferenciar. Minhas peças todas carregam uma joinha. Por isso que eu dei o nome de joia, de resina. Então, todas as peças minhas, elas vão ter sempre uma joia. Então, assim, o legal é quando você copiar, você colocar um pouco da sua essência, entendeu? Coloca um pouco da sua essência. E aproveitando para esclarecer alguma coisa, a gente quando tá assim nervosa, a gente posta alguma coisa ou comenta. Eu postei ontem um negócio e algumas pessoas não entenderam. Então assim, quando a gente postar uma coisa, gente, toma cuidado, entendeu? Assim, de não interpretar do jeito que vocês acham, tá? A gente está falando de uma coisa e as pessoas já estão entendendo outras. Tem gente que falou para mim que, poxa, mas você faz as coisas e eu copio, porque eu acho bonito suas coisas. Gente, eu não tô falando de peça aqui, ó. Se não fosse para vocês copiarem, eu não estaria aqui fazendo. Eu quero que vocês se inspirem, copiam, e eu fico mais feliz ainda quando vocês se inspiram mesmo nas minhas peças, entendeu? Fico muito feliz. Eu até compartilho as peças das minhas alunas, tudo, porque eu fico felicíssima quando eu vejo que vocês estão produzindo peças inspiradas nas minhas. Agora, eu tô falando disso daqui, tá? Então, assim, e o que que eu tô falando? É que a pessoa não pode copiar as minhas peças? Vai ser inevitável, gente. Eu sei que vão copiar, mas daí, eu também copiei de alguém. Só que eu coloquei um pouquinho da minha essência em cima, entendeu? E o negócio não é copiar. É você comprar a peça da pessoa, copiar, não ter assim a criatividade de colocar um pouco do seu e ainda vai lá e vende a metade do preço que você vende. Pra te lascar, só pode, né, filha? Porque aonde que tá comprando essa resina para vender a metade do preço que eu vendo? Então, coleguinha, vamos combinar, né? Vamos deixar de palhaçada? Vamos deixar de palhaçada que tem espaço para todo mundo, tem jeito para todo mundo. Mas vamos fazer direitinho, bonitinho, sem palhaçadinha, né? É só isso, tá? Então, minhas peças de resina, gente, sempre vai ter uma joinha. Mesmo que a peça não tenha nada a ver com joia, tá? Vai ter uma pedrinha em algum lugar, que é isso que vai ser a minha assinatura, é essa. Entendeu? Eu não posso colocar um N aqui de Nilda, né? Na minha peça. Não tem como fazer isso. Então, qual foi a forma que eu encontrei de identificar, de vocês identificar as peças que são minhas? Eu ponho uma joinha. Em todas as minhas peças, eu coloco uma joinha. Tem as peças que eu me inspirei nelas e dei uma modificada, como essa, né? Que a original dessa não tem a joinha, que por sinal é uma peça linda, mas eu coloquei uma joinha minha. E tem as minhas que eu montei mesmo, fiz a matriz e criei, tá? Lembrando sempre que uma cópia nunca fica igual à peça que saiu da matriz. Nunca fica,
tá? Se a matriz tiver uma imperfeiçãozinha que na primeira peça não dá diferença nenhuma, na segunda peça já vai ter uma diferença a mais. Então, cópia é cópia, né? Mas a gente copia mesmo, isso é natural. Só esclarecendo para não ficar dúvida, tá, gente? Então, essa peça aqui. Ah, é outra coisa que eu queria falar para vocês. A partir de hoje, as joias, as peças de resinas da Nilda Araújo não serão mais pintadas nas lives. Por quê? Porque temos um prazo, um tempo aqui para fazer live. Eu já sou lerda para fazer, né, gente? Vocês sabem. E aí demora um pouco para pintar as joias, porque eu sou muito detalhista, né? Detalhista, né? Então, eu vou fazer uma aula, um curso, tá? De básico, intermediário e avançado. Então, quem adquirir as minhas joias, vai ter um valor que eu vou estipular, tá? Vai ganhar grátis o curso para aprender a pintá-las, tá bom? Então, assim, comprou as joias da Nildinha Araújo, vai aprender a pintar, tá? Vai ter um curso gratuito para aprender a pintar. Então, bora lá. Agora chega de mais delongas, né? Sem mais delongas e vambora ao que interessa. Olha, eu vou colar aqui a minha moldurinha. Então, meninas, viu a Nildinha fazendo alguma coisa? Copie mesmo. Faça. Faça as minhas caixas que eu amo quando vocês fazem. Eu adoro ver o que vocês fez. Aliás, tem umas meninas aí, as minhas alunas do grupo Arte Terapia, que elas estão arrasando nas peças, gente. Mas cada peça linda que eu fico babando. Olha, eu esqueci. Sempre que a gente for colar qualquer coisa sem que não queira que fica torto, gente, compra uma régua dessa. Era para mim já ter usado aqui, ó, na minha peça para ver se não ficou tortinho. Mas não ficou, tá? Tá certinho. Mas eu tô usando muito essa régua que vocês encontram lá na Sirlena. Ela me deu essa de presente, me mandou de presente. Obrigada, Sirlena. Ela me mandou essa régua e eu tô amando, gente, porque as minhas peças estão ficando tudinho no prumo agora. Não tem nada desaprumado aqui, minha filha. A única desaprumada sou eu. Mas as minhas peças nunca mais serão as mesmas depois dessa régua na Senhora da Pontaria, que foi dada o nome pela Sol Costa e que vocês encontram lá no ateliê Sirlene Senna, tá? Ó, tá aqui o telefone da Sirlene, tá? Acho que tá de ponta cabeça, né? Mas vocês encontram lá essa reguinha maravilhosa pra gente deixar tudo certinho. Então, meninas, olha. Tá assim. E eu vou colocar agora um pezinho. Um pezinho, sim. Eu vou pôr um pezinho. Esse pezinho aqui é do meu parceiro Yarubi, tá? Gente, em termos de metal, a Yarubi dispara em qualidade, tá? Falar pra vocês. Vocês sabem que eu sou nojenta, né? Mas olha que pezinho maravilhoso, minha gente. Olha. A laqueação das peças deles é maravilhosa. A qualidade do produto é lindo. Então, eu recomendo que vocês comprem os metais da Yarubi, tá? Ateliê Yarubi. Eu não sei se eles estão aí, mas se tiver, pode colocar um telefone. Mas eu recomendo muito. E eu vou usar esse pezinho lindo aqui. Lá vocês vão encontrar de tudo, minha gente. De tudo que vocês puderem imaginar para metal, tem lá. É puxador, é cantoneira, é medalhões. Ixi, tem coisa para dar com pau. Então, vale a pena vocês consultar aí a loja virtual, tá? Que é www.ateliêyarubi.com, tá? Então, vai lá, visita. E se vocês tiverem alguma dúvida a respeito dos produtos que vocês querem e não estão encontrando lá na loja do Ateliê Yarubi, entre em contato comigo, que eu passo o contato de vocês direto para a Roseli, para vocês não ficar
Perdendo tempo, tem que fazer um cadastro, tá, gente? Mas o cadastro, ele é interessante para você fazer, que vocês só vão fazer uma vez só. Depois das próximas vezes que vocês entrar na loja, vocês não vão mais precisar fazer cadastro, vocês já estão cadastradas, entendeu? Então é interessante vocês fazer, porque o cadastro também é uma forma deles ter o contato de vocês para envio, porque vocês vão ter que passar, não tem jeito. Para enviar os produtos, né? Então, mas se você estiver tendo dificuldade, muita gente às vezes tem dificuldade para fazer esse cadastro, eles estão também atendendo pelo WhatsApp. É só vocês me chamarem que eu passo para vocês o contato direto com eles, tá? Olha, minha gente, que pezinho mais fofíssimo. Olha, depois eu vou parafusar, tá? E as flores da Rose, misericórdia, né, gente? Que coisa linda. Que coisa linda, de doer, coleguinha, de doer. E agora eu vou pôr essa peça aqui e nós vamos pra tampa. Pra tampa. Aqui está a minha tampa. Eu não posso ver. Oh, quase caí. Eu não estou vendo o que vocês estão falando, tá? Porque. Eu vou mostrar para vocês agora três medalhões, tá? Depois eu vou mostrando aos poucos para vocês tudo que tá saindo, para não ficar tudo para a última hora. Olha, gente, essas são três peças da nova coleção. Uma é essa. Olha que peça linda. As minhas resinas, elas brilham, ó. Elas já brilham, ó, elas já brilham sem pintar, né, gente? Pintando, então, tem essa também, ó. Dá um print aí, mulherada, que as meninas que gostam de dar print, dá um print nisso aqui, meninas, onde? Tô esperando, hein? Rose Franco tá aí, olha aí, ó. Gente, esse é um dos medalhões que eu tô amando. Olha. É só chamar a Rose aí, gente. Olha esse medalhão, minha gente. Eu usei na caixa Topázio. Ficou lindo. Lindo, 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 lindo. Tá? Então, tem esse. Tem esse. Ó. E vai ter lá o curso para vocês aprenderem a pintar. E tem esse espelhinho aqui, tipo camafeu. Ele tem um camafeu aqui, ó, tá? Não sei se dá pra vocês verem aí. Tem um medalhãozinho colado aqui. Colado não, né? Vai junto. Ó, isso aqui pra vocês pôr em porta-maquiagem, vai ficar lindo, tá? Então, uma gracinha essa peça aqui também. A verdade é sempre mais bonita. Então, aqui, ó. São coisas assim que eu criei, eu montei, fiz uma montagem, tudo. Essa a Nilda Araújo montou para fazer. Essa a Nilda Araújo montou para fazer. Fiz uma matriz para fazer o molde, tá? Então, essa é uma criação minha, tá? Então, essas peças vai estar na nova coleção de resinas da Nilda, tá? Entenderam? Você não viu, Fatinha? Então vamos lá, meninas. Eu não vi o que vocês estão falando aí, porque não vai dar para ver tudo. Os comentários estão passando muito rápido. Ó. Aqui eu fiz a mesma coisa. Olha só as cantoneirinhas novas também, que vai estar no novo catálogo. Ó, essas cantoneirinhas também, tá? É da minha nova coleção de resinas, tá bom?
Como eu disse para vocês no início, eu tinha duas plaquinhas com craquelê e essa daqui também, ó. Não sei se dá para vocês verem aí, mas ela tá craquelada, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha pasta metálica, ouro velho, e vou, ó, sabugar aqui. Sapecar, né? Ó, vou passar em tudo, ó. Inclusive nos medalhões, no, na, nas cantoneirinhas. Ai, você amou essa, né, parceira? Vou te mandar tudo, querida. Ha, ha, ha. Claro, né? Solange Costa, minha parceira de resina, tá, gente? De joias. Fechamos essa parceria. Ninguém sabia, né? Ninguém sabia disso. Então, a Sol logo, logo vai fazer umas peças aí, usando os medalhões. Vai, Nilda. Vocês fiquem de olho aí, hein? Que ela vai arrasar nas peças. Tô só avisando. Vocês sabem que minha parceira Solange Costa arrasa, né, minha gente? Vamos combinar, né? Fica de zóia aí. Olha, vocês viram que eu tô passando em tudo. É, meninas, lembrando que o fundo dessa peça, dessa parte aqui, é a mesma coisa que eu fiz, na parte de baixo, tá? Passei o branco PVA, depois vim com o branco, com esmalte sintético, normalmente. Passar aqui também. Daqui a pouco eu mostro mais umas pecinhas para vocês, tá? Vou mostrando aqui aos poucos. Marta Vilela, minhas resinas é levinha, tá? Não são pesadas não, tá, gente? Minhas resinas não são pesadas. Certo, olha, fiz aquele trabalho de dourado e vou dar uma limpada agora. Wanda Rangel, boa tarde. Vai lá, amada, vai com Deus. Elza Barros, Helena demais. Deixo pronto o baú já está pronto. Esse baú aqui, ó, gente, olha, esse baú é um porta-joia, tá? Ele tem as divisórias por dentro, ó, tá vendo que tem um aqui? Só que ainda tem uma bandeja aqui do outro lado, tem divisória embaixo. Ele é um baú, além de ser uma peça decorativa, né? Porque um baú desse em cima de um aparador fica a coisa mais linda, né, gente? Além de ser uma peça decorativa, ele é utilitário, tá? Então, quem tem uma penteadeirona bonita aí, colocar um baúzão desse, olha que coisa linda, né? Tá? E todas as peças, meninas, que eu tô mostrando aqui pra vocês, estão à venda, tá? E com precinho bem legal, porque eu estou com muito preço. Eu estou com muita peça, então eu estou vendendo por um preço bem legal. Quem tiver interesse em saber as peças que eu tenho, assim, as 1.000 peças que eu tenho aqui pronta, é só me chamar no WhatsApp, tá bom? Então, meninas, ó, eu vou tirar um pouco
dessa pasta que tá aqui em cima do medalhão, tá? Aí eu vou usar um removedor. Pode ser um querosene, como eu usei aqui, pode ser um água rasa. Ó, eu tiro para ficar dourado só nos cracos. Só que como os meus cracos estão rasos, ele está com graça, saindo tudo. É nem tanto dourado, é que ele fica envelhecido e eu acho bonito, ó. Tá vendo? Eu acho lindo. Eu dou uma limpadinha também aqui nas minhas resinas, ó. Em cima do medalhão, da pedrinha aqui da cantoneira. Então, gente, que nem essa cantoneirinha, ó. Ai, eu já vi algo parecido, já, mas eu coloquei uma pedrinha na minha. Tá? A minha tem uma pedrinha. A minha tem uma joinha. Então, é isso. Olha. Só assim já tá bonita, né? Mas eu vou colocar um puxador de anjinho, que é uma peça também que eu fiz, ó. Eu fiz não, né? Gente, eu tô mostrando assim, tô pondo o dedinho aqui, porque assim, essa minha peça aqui tá banguela, caiu uma pedrinha aqui, ó. Tá vendo? Aí eu pôr o dedinho assim, que eu pôr uma flor aqui. É um anjinho, tá? Ó, que eu fiz tipo um puxador. Deixa eu dar uma limpadinha na carinha dele aqui. E lá no grupo, gente, de pinturas em resina, pinturas para resina, eu vou ensinar vocês a fazer várias técnicas de pintura nas resinas, tá? Ó, isso aqui já tá pintadinho, igual eu pintei a outra parte. E eu queria falar para vocês o seguinte: por que também que eu tô fazendo isso? Porque tem gente pegando a técnica que eu ensino e pintando em outras coisas, tipo em biscuit, coisa assim. E aí depois fala: ai, não deu. Eu pintei o biscuit com a técnica que você ensinou e não deu certo. Gente, eu não tô ensinando técnica para biscuit, eu tô ensinando técnica em resina. Então, assim, tem diferença, entendeu? Porque a pessoa olha algumas peças minhas, assim, medalhão, as coisas, não procura saber o que que é e acha que é resina, que é biscuit. Não é biscuit, é resina. Entendeu? Aí, o que que acontece? Pega a técnica que eu tô ensinando na resina para pôr no biscuit. Dá certo algumas vezes? Dá. Outras não. Porque a composição da resina é uma coisa, a composição do biscuit é outra. Então, assim, às vezes eu vou ensinar uma técnica, na grande maioria das vezes, serve para as duas coisas, tá? Mas às vezes eu posso ensinar uma técnica que não pode, que não vai servir para o biscuit. Então, depois você não vem me culpar que você aplicou uma técnica que eu ensinei em resina e você aplicou em biscuit e eu tenho culpa não, viu? Tô avisando. Então, bora lá, gente. Vamos prestar atenção. Eu brinquei, agora tô dando bronca, né? É, sim, você não tá pensando que o negócio é mole, meu filho? Não. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Ó, então é o seguinte. Eu vou colar esse anjinho aqui em cima, vai ficar tipo um puxadorzinho, tá? Aí, meninas, vou colar aqui meu anjinho. Vou usar um pouquinho de cola branca. Eu vou ver se eu consigo fazer o que eu ia fazer, tá? Eu não sei. Eu vou fazer um teste aqui, que eu deixei duas opções.
Pra cá. Deixa eu testar aqui que eu já falo pra vocês como foi que eu fiz. Tô voltando aqui pra ver se dá certo pra me falar com vocês, tá? Eu não montei antes pra saber, tá, menina, se ia dar certo ou não. Então, porque eu tô montando agora. Gente. Peraí que eu vou achar uma flor aqui. Ai, gente, tem cada flor linda, cheirosa, da minha parça Rose Franco. Essa flor aqui não é. Olha. Ah, deixa eu mostrar pra vocês a Sol Costa. Olha a Sol Costa, minha gente. As flores são perfeitas, vê-se? Compre que vocês vão ficar doidas pra fazer as peças de vocês, olha. Porra, linda. Tem essa daqui também, ó. Cada uma linda que a outra. E o cheiro... Vocês não sabem o que é isso. Ó, tem umas rosinhas miuditinhas assim agora também, ó. Essas brancas aqui que eu falei pra vocês, ó. Tá? Ela tá com uma super promoção, meninas. Aproveite e compre. Aproveite e compre. Porque vale muito a pena, tá? Tá, peraí. Deixa eu ver aqui, não é mais um. Tá. Então tá certo. Então, vamos lá, gente. Então, é isso que eu disse pra vocês. Olha, meninas. A rosa tá cheia de flor branca assim, ó. Ó. Tá? Essa Nilda Araújona aqui. Olha que coisa linda isso, gente. Coisa linda demais. Então, eu vou fazer esse arranjinho aqui em cima, né? Da minha peça aqui, da minha tampa. E eu vou colocar essas fitinhas aqui. Eu vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz. Olha, eu peguei essa fitinha de voal, tá?
E aqui eu tenho que fazer mais dois. Então tá. Então bora lá. Aí eu peguei assim a fita, ó. Fiz uma bordinha assim. Cortei um tamanho. Peraí. Cortei assim. Aí eu já faço o quê? Já corto todas no mesmo tamanho. O que que foi, o mala? As meninas querem fazer sobrancelha, viu? Aquela sobrancelha bem feita, que nem a minha, assim. Nossa, não tá. Ainda diz que a minha não tá bem feita, gente, pra vocês verem, tá bom? Agora você imagina da sua tia, né? Aquela cor, aquela barata que ela pegou na testa. Ela ainda diz que a minha não tá perfeita. Ah, menina abusada. O nariz. Aí vou cortar uma outra menorzinha, ó. Como eu tenho mais duas para fazer, eu vou cortar mais dois. Tá? Então aí o que eu vou fazer? Vou pegar essa pontinha, vou unir com esta. Deixa eu dar mais uma testadinha aqui, se eu consigo ver alguma coisa que vocês estão falando, porque demora um tempinho pra ela ficar ruim, tá? A internet. E quando a gente fica com muito tempo com os dois ligados, aí fica ruim. Fita de quem? Fita de voal. Fita de voal. Fitinha voal. Eu chamo essa fita aqui de voal, tá, gente? Que parece um voalzinho. Essas fitas também eu tenho para vender por metro, tá, gente? Quem não quer comprar muita coisa e quiser, também vai. A Nildinha também tem. Ó, aí vocês deixam assim. Aí vocês vêm com a outra pequenininha. Faz a mesma coisinha. Nildinha, você ainda não me viu. Eu não te vi, Elias Freitas. Elisa. Elisa Freitas. Acabei de te ver, minha querida. Beijo pra você, meu amor. Seja bem-vinda, viu? É que a Nildinha fica aqui enrolada, envolvida aqui, quase de ideia, e eu não vi. Gente, quando eu começo a mexer com purpurina, com purpurina mesmo, não me dá coceira no nariz. É cada flor mais linda que a outra, Esmeralda. É isso mesmo. Helena Maria, boa tarde, perfeito, maravilhoso, explica muito bem. Obrigada, Helena, obrigada, amor. Cláudia Sueli, olá, Nilda, que projeto lindo vai ser esse? É uma bomba, hein? Já estamos quase no final. Epa, colei coisa errada. Já estamos quase finalizando aqui, viu, Helena? Compartilha a live para você ver do início, amada. Meninas, começa a me dar essa coceirinha. Bispa, boa tarde, tudo bem, lindona? Marilene Pereira, não tinha te visto aí ainda, menina. Não vi vocês aí. Beijo para vocês todas, viu? Fátima Valim, entendeu, Fátima? Quando começar a ficar ruim a imagem aí, vocês me avisam, tá, meninas? Já é boa noite, já? Ah, já tá dando boa noite, né? Solange Borges, boa noite. Aracy Cornelces, boa noite.
Márcia Coá, boa noite. Márcia não, Maria, Nilza Freitas. Não tinha visto esse povo aí, não. Marlizinha. Gente, não me liga, não, gente. Para de me ligar essas horas, que eu tô ocupada. Tem que achar direitinho aqui. Esse voalzinho é uma bencinha. E o outro vai encaixar aqui. Bom, gente, eu não quero que nenhum passe do meu, da minha plaquinha. Então, elas vão ficar tudo aqui pra não passar da plaquinha. Coisa chata, sou. Quero que fica todos dentro da plaquinha. Bora lá, né? Tirar tudo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, vocês entenderam, né, meninas? Como que eu colei isso daqui? Como que eu fiz? Agora eu vou colar. São oito. Oito. Dá pra fazer de outra fita? Dá. Pode fazer com fita de cetim. Tudo vocês podem fazer, gente, com outro material. Só que é lógico, né? Às vezes muda um pouco. Mas dá sim. Quero colar de forma que ele não passe pra fora daqui, ó, tá? Como é que eu vou pôr soro no nariz, mulher? Se eu tô aqui trabalhando, quando eu sair eu ponho, viu? Quando eu sair eu ponho. Meu anjo é Chico, querida. Tá achando que meu anjo é qualquer coisa? Nada. Meu anjo é um anjão chique. Vai ficar num esplendor aqui.
Olha, gente, então colei assim, ó, tá vendo? Deixa eu pegar um papel aqui. Eu vou pegar essas florzinhas aqui auxiliares, ó, da Rose Franco, tá? Porque anjinho fica bonitinho com flor, gente, ó. Tem essas auxiliares aqui que são um luxo. Eu vou colar elas nos intervalos aqui, ó. Entre um e outro. Epa, epa, epa. É uma branca e uma salmãozinha. Uma branca e uma salmãozinha. Tô concentrada agora, gente. Não posso errar, não. Se eu errar agora, danou-se. Azedou o pé do frango. Olha, gente. Fofurice que fica. Aí eu pego meu anjo maravilhoso, lindo, gostoso. Coloco ele aqui em cima. E agora eu vou pegar uma outra florzinha aqui, peraí. Gente, olha essa Sol Costa miuditinha. Olha, que fofuriça. Já tem lá na Rose também, tá? Coisa linda. Coisa linda. Flores igual da minha parceira Rose Franco. Não tem. Olha, gente, que bonitinho, gente. Ó, tá vendo? Coloquei uma florzinha aqui pra tampar o meu dentinho que caiu, né? Dentinho aqui da minha flor, do meu anjinho. E aí, minha peça ficou assim, uma mistura shape chique com envelhecido, com tudo um pouco mais. E olha só. Coisinha bonitinha que ficou, minha gente. Tá? Aqui ficou assim, ó. Esse guardanapo de dama. E ó. Ficou assim. Certo? Vocês podem usar uma caixa dessa para guardar os trem aí de vocês. Ai, que lindeza. Então, é isso, minha gente. Aqui na minha peça, finalizou. Ó, tá prontinha. Agora, aqui por dentro, depois eu vou ver o que eu faço. Eu deixo tudo branco mesmo.
se eu faço alguma coisinha, mas acho que eu vou deixar branco, porque já tem bastante coisa por fora. Então, vou deixar branco, tá? Provavelmente eu deixo branco. O que vocês acharam, meninas? Vocês gostaram dessa bombezinha maravilhosa? Eu vou mostrar para vocês aqui algumas resinas a mais. Então, olha, ficou pronta a minha peça, tá? Então, eu vou mostrar para vocês. Olha, meninas. Deixa eu separar algumas aqui. Mostrar pra vocês. Olha só. Vou mostrar só um pouquinho do que tem, tá? Então, assim, vai ter mais ou menos umas 20 peças novas, tá? Entre pequenas e grandes. Então, eu fiz esse medalhão aqui, ó. Olha só esse medalhão, que lindo, gente. Tá? Vai ter essa peça. Não sei se dá pra vocês ver direito aí. Ó. Parabéns, arrasou mais uma vez. Obrigada, Nívia. Olha, gente, tem essa peça, tá? Aí tem esse medalhão aqui, que foi aquele que eu fiz nessa peça aqui, ó. Tá? Que eu fiz nessa peça. Que já caiu até o pé. Preciso colar direito. Tem essa aqui, e ela vem a pequenininha. Ó, é menorzinha. Que é para, no caso, vocês quiserem fazer uma composição assim, sabe? Tipo um cordão, alguma coisa, dá para fazer, tá? Colocar em volta de uma peça, você vai colocando um no meio grandão e os pequenininhos dos lados, assim. Fica muito bonito, tá? Aí vocês podem usar estêncil para fazer uma moldura em volta, enfim, né? Vocês usam a criatividade de vocês aí. Então, tem esse com pequeno, tá? O grande e o pequeno. Tem esse redondo, ó. Medalhão redondo. Ele tem uma pedrona também, ó. Tá vendo que ele é altinho? Igual esse outro aqui também, ele é altinho, tá? Tem uma pedra bem linda. E ele vem o pequenininho também, ó. Tem o grande e o pequeno. Tá vendo? Então, essa peça aqui também tá linda. Dá pra fazer umas coisas bem legal. Essa daqui dá pra você fazer um camafeu, ó. Olha. Tá? Linda também. Tem essa pecinha aqui, olha. Não sei se dá pra vocês verem aí. Mas tá bem legalzinho também pra fazer. Tem essas pecinhas pequenas aqui. É tipo um reloginho pra você fazer caixa masculina, né? Fica legal. Sei se dá pra ver, mas é um reloginho. Tá? Aí, gente, eu fiz também essa aqui porque eu queria homenagear Nossa Senhora, né? Que ela é muito maravilhosa, tem me ajudado muito. Então, eu fiz esse medalhão da Sagrada Família aqui, ó. José, Maria e Jesus. Fiz esse medalhãozinho. Isso aqui vai ficar legal para vocês fazerem caixas.
É, tem muita gente que gosta de guardar os pertences religiosos, né? Terço, quem é católico. É, quem não é católico guarda. Bom, da Sagrada Família, acho que a maioria é os católicos que vão usar, né? Então fica legal para vocês guardar terço, guardar Bíblia. Aí você faz uma caixa e coloca. Fica lindo. Aí eu fiz uma para Nossa Senhora também, olha. Nossa Senhora Aparecida, tá vendo? Ó, vocês colocar também nas caixas aí para pôr Bíblia, pôr, dar presente a alguém que é bem religiosa, né? Fica bem legal. Olha esse também. Esse também ficou legal. Ele é altinho também, ó. Todas essas peças são altinhas. Tá vendo? Com medalhão. Aí tem essas cantoneirinhas também, ó. Pra vocês pôr nos cantos da caixa assim, ó, fica lindo. Ela é um pouquinho diferente dessa outra aqui que eu fiz. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Vou mostrar pra vocês. Tem muitos modelos, mas a maioria não tá aqui ainda. Olha, tem arabesca assim, ó. Tá vendo? Todos têm uma pedrinha, ó. Até os arabescos têm uma pedrinha. Uma joinha. Olha esse daqui, gente. Essa cantoneira com camafeu. Tá vendo? Ela é uma cantoneira. E aí tem um camafeu, ó. Aqui, tá? Não sei se dá pra vocês verem. Tá? Isso daqui também é uma peça. Tipo, parece um avião, né? Minha filha, isso parece um avião. Mas tem um relógio aqui no meio. Uma peça legal para vocês fazer relógio. Essas são algumas peças, algumas, porque tem muito mais da nova coleção. Tem uma peça que eu queria mostrar para vocês. Deixa eu ver se aqui eu não desci todas as peças. Olha, meninas, essa penteadeirinha. As penteadeirinhas tem um camafeu aqui também, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Eu vou tirar aqui. Tá vendo? É uma penteadeirinha. Vocês colocarem alguma peça. Alguma peça. Tem os arabescos assim, ó, tá? Temos arabescos assim, olha. Só que aqui tem uma joia aqui e outra joia aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas na hora que pintar vai aparecer. Tem um medalhãozinho aqui e outra aqui, tá? Então, tem uma infinidade de modelos novos. Olha esse aqui, serapescão. Ele tem um negócio no meio, que é aquela cantoneira que eu mostrei, e tem isso aqui. Aí vocês podem colocar embaixo na caixa e pôr, usar só essa parte para que é a parte da cantoneira que tem em cima, tá? Vou ver aqui, ó. Olha. Isso aqui fica bem legal também. Essa caixa cheia de resina, olha. Tanto que tem. Tem mais outra ali, viu? Então tem um monte de resina aqui, gente. O anjinho, olha. Tem muito modelo diferente. Tem alguma aqui que eu não mostrei pra vocês. Bom. Como eu vou usando, eu vou mostrando para vocês, mas eu vou pôr já no catálogo essa semana. Vou postar também. Olha,
Tem esses medalhões, não sei se vocês já viram, para quem não viu, né? Esse daqui não é da coleção nova, é do mês passado. Tem o Sol Costa, o medalhão, ó. Tem esse outro aqui. Então tem uma infinidade de medalhões novos. Olha esse flor. Tá? O nosso anjinho, nossa moldurinha de anjinho. Tem esse anjinho aqui, ó, que eu coloquei umas pedrinhas nele. Eu nem limpei ainda, gente. Tem umas que tá até sem limpar. Ele não aparece aí, mas tem umas pedrinhas aqui nele. Ele carrega umas flores e eu coloquei umas pedrinhas, tá? Deixa eu ver o que mais. Olha esse medalhão, gente. Esse medalhão tá lindo. Tem um puxador bola, que é uma criação minha também. Esse puxador, tá? Ele tem uma joia aqui embaixo. E aí o medalhão, a bola em cima. Tem esse medalhão aqui. Esse não é novo. O que mais? O puxadorzão redondo. Que esse daqui eu modifiquei ele também. Já existia o pequeno, mas aí eu modifiquei os meus. Eu coloquei essa correntinha, cordãozinho. Então, esse que tem cordãozinhos foi eu que fiz, tá? É, eu refiz ele, né? De outra forma. Olha, isso aqui é dos montagem, ó. Vem uma aqui no meio, encaixa, e vem outra do outro lado. Esse aqui tá no catálogo, tá? Então tem um montão de peças legais. Botãozinho pequeno, médio, né? Esse. Então, meninas, é isso. Tem muita coisa legal, tem muita novidade, tá? Ó, eu fiz esse arabesco também, mas o meu tem um medalhão no meio. Esse já existe, mas o meu tem um medalhão aqui no meio, tá vendo? Vou pintar ele pra vocês verem que vai ficar bonito. Então é isso, meninas. Tem muita coisa legal, tá? Se vocês tiverem interesse, é só me chamar no WhatsApp, tá bom? O WhatsApp, acho que a Sol já colocou aí. Ixi, Lariana, isso aqui não é nem a metade. Olha. Não tá nem a metade aqui, gente. Isso aqui é só uma pecinha de cada que eu trouxe de lá de cima pra me mostrar pra vocês. Mas lá em cima tem resina até sair pelas ventas. Olha, tem essa aqui também, que é uma montagem, acho que vocês já viram. Eu nem limpei ainda. Mas ela é uma montagenzinha também. Tá vendo? Vem um aqui e outro do outro lado desse. Que é bem legal. Que eu usei nessa peça aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu usei nessa peça, ó. Ai, medo de cair. Ó. Aquela montagem lá eu usei aqui, tá vendo? Como ficou legal essa peça? Essa peça aqui é lá do nosso grupo Arte Terapia. Ah, tem um sapatinho também, tá? Um sapatinho diferente. Então, tem bastante coisa legal. Essa outra montagem que eu mostrei pra vocês é essa aqui, ó. Eu fiz nessa peça. Tá vendo? Isso aqui é o quartzo rosa. Essa técnica também é lá do grupo Arte Terapia. Tem muita caixa nova lá, coisa nova, meninas. Ixi, as outras peças estão tudo lá em cima. Olha essa. Tá vendo? Que eu fiz. Ah, eu também tenho essas peças aqui para vender, tá, gente? Só que eu vendo só as peças, tá? Eu não vendo pronta, não. Mas eu ensino vocês a fazer.
Olha, que lindeza essa caixinha. Com o puxador. O que mais que eu tenho pra mostrar pra vocês? Bom, tem um monte de peça. Se eu for mostrar, vocês nós vamos ficar a noite toda aqui. Então, meninas, é isso, tá? É, logo, todas essas peças vão estar no catálogo pra vocês verem. Quem quiser o catálogo, é só me chamar, tá bom? Não temos quantidade de pedido, tá? Porque tem muita gente que manda, assim, qual o mínimo? Não tem mínimo, tá? É o que você quiser comprar. Só que pra ganhar o curso, pra ganhar a aula grátis de pintura, vai ter um limite, sim, tá? Mas aí eu passo pra vocês na hora da compra. Na hora que vocês fizerem o pedido, tá? Porque eu também nem sei ainda direito, porque eu nem calculei isso. Então, é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Tô pintando esse medalhão, ó. Que é aquele lá que eu mostrei pra vocês. Eu tô pintando ele. Ó. Mas tá sem acabar, tá, gente? Passei branco, tudo. Tô pintando ele. Tá bonito também. Então, meninas. É isso, tá bom? Beijo pra vocês, fiquem com Deus, espero que vocês tenham gostado dessa artezinha aqui. Façam, compartilhem, me marca que eu adoro. Certo? E provavelmente nossos lives serão agora sim, durante a tarde, durante o dia, porque de noite não tá dando. Então vou me organizar pra poder conseguir fazer assim durante o dia, tá? E provavelmente ficaremos nesse horário. Depois da Adriana Rosa, eu entro, tá? Na segunda-feira. Beijo pra vocês, fiquem com Deus. Eu tenho live, aula do baú, as aulas do grupo Arte Terapia, tá? Meninas, o grupo Arte Terapia é um grupo de aula paga, tá? Mas o preço é tão, assim, irrisório pra vocês entrarem que vale a pena, tá? São 8 aulas por R$ 50. E não é qualquer aulinha, gente. Não é porque eu sou a dona do grupo, porque eu tô dando aula lá, não. As aulas são todas top mesmo, tá? São tudo aula com técnicas boas, técnicas legal e bem proveitosa, que vocês vão amar. Então, quem quiser fazer a aula, amanhã nós estaremos entrando pro quarto módulo, né? Temos o primeiro módulo, o segundo módulo, o terceiro módulo e já estamos indo pro quarto. Então, vale a pena vocês ter acesso ao grupo Arte Terapia, tá? Quem quiser entrar, é só chamar. Sai menos de R$ 10 cada aula, gente. Então, assim, é bom demais. Tá? Então, olha, essa foi a última peça que nós fizemos lá no Arte Terapia 3, tá? Ó, eu tenho essas pecinhas aqui também pequenas, tá, meninas? Já pra vender os botãozinhos. Esse aqui é novo também, ó. Tá? Então, é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até amanhã. Até qualquer hora, até amanhã para as meninas do grupo Arte Terapia, né? E até segunda que vem para vocês aqui da página, tá bom? Olha, tem essa peça aqui também lá, ó. Essa peça aqui também tá lá no Arte Terapia 3, ó. Todas essas peças aqui vocês vão achar lá. Olha essa vermelha, que coisa mais linda, gente. Olha por dentro. Que luxo. Então, essa peça aqui tá lá no Arte Terapia, que eu ensinei lá, tá? Essa peça tá lá, ó. Esse baú envelhecido, bem masculino. Tem muitas peças legais lá. Essa aqui também tá lá, ó. Essa shape chic aqui, laçarotada. Olha.
Tem esse pêndulo aqui. Tá? Então, essa peça também é de lá. E essa bandeja também. Olha. Então, é isso, moça. Querem fazer algumas coisas diferentes, algumas coisas biídas? É só entrar no grupo Arte Terapia. Ah, meninas, e lembrando também, quem não curtiu a minha página, porque às vezes vocês entram na página e esquecem de curtir. Quem não curtiu, curte a página, tá bom? Por quê? Porque depois, quando eu tô fazendo live, vocês falam, ah, eu não recebia. Quando eu entrar aqui, se vocês curtiu a minha página, automaticamente o Facebook vai mandar para vocês. Vocês vão ficar sabendo que eu tô fazendo live. Então é importante vocês ir lá. Quem não sabe, tem uma mãozinha azul assim, ó, escrito sim, joia, sabe? Vocês cliquem em cima, curtiu. Não é seguir. Se vocês seguirem, vocês não vão receber tudo, não, tá? Então vai ter vezes que vocês não vão receber a live, porque vocês estão só seguindo. Vocês têm que curtir, tá bom? Outra coisa, tem um grupo só MDF, que é um grupo novo meu, que é só MDF. Então, esse grupo é para as minhas seguidoras, tá? Quem me segue, quem me acompanha, quem gosta do meu trabalho e não quer perder nada, pede para participar desse grupo, tá bom? Mas assim, é só para seguidoras, tá? Quando eu falo só para seguidoras, gente, não é para depois vocês falarem assim, eu sou sua seguidora, mas eu sou professora, eu sou... Não tem problema, você pode pedir também. Entendeu? Mas lá é um grupo assim que eu dedico só MDF. Só quem faz MDF mesmo, só mais para MDF. Aí tem um outro grupo, que é o artesanato em geral, que já tá bem grande aquele grupo, né? Já estamos indo para mais de 20 mil seguidores lá. É um grupo legal para vocês divulgar os trabalhos de vocês. Aí lá vocês podem postar todos os tipos de artesanato de vocês. Mas o só MDF é só MDF, tá? É um grupo só para MDF mesmo, só para quem trabalha com MDF, tá bom? E é bom, né, Lariana? Então vou ficar na segunda mesmo. E aí lá no artesanato em geral tem as ADMs lá, tá? Que é a Rose, a minha irmã Núbia, a Sol, a Sandra Silva e eu, que quase não vejo nada. Mas qualquer coisa, só vocês chamarem, tá? E, enfim, postem lá que vai ser legal para vocês. Tá bom? E quem não curtiu o meu canal, quem não se inscreveu, né? Meu canal, se inscreva, tá? Ateliê Nilda Araújo Artesanato. E tem um Instagram também, que é Ateliê Nilda Araújo, tá? Então é isso. Beijo para vocês, fiquem com Deus e até segunda que vem. Fui! Tchau, meninas. Beijo no coração de vocês. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia. Obrigada por tudo, viu? Beijo.